disse Jesus: Eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá. Crê em quem? Em quê? Crê num homem que não foi homem apenas. Crer em um Deus que deixou sua habitação de glória celeste e se tornou homem. Tudo para reaver os filhos que com tanto amor foram criados por suas próprias mãos, mas escolheram seguir o engano do mal. Crer em um ser supremo que, mesmo tendo todo o poder que usou quando criava as estrelas e forças e energias imensuráveis do universo, mesmo sendo maior e muito mais poderoso que todas elas, se entregou como um malfeitor humilhado e permitiu que criaturas tão degradadas perfurassem aquelas mãos que fizeram nossos primeiros pais e dilacerassem a pele do leão de Judá. Sim, crer que aquele que é vida passou pela morte e ressuscitou para que eu e você passássemos para a vida. Então é isso? Para alcançar a vida eterna, eu só preciso crer. Sim, querendo ou não, é isso que Deus disse. Mas não confunda crer com acreditar. Sabe, crer é ter fé. E ter fé é viver o que crê. Crer nas palavras de Deus é viver segundo o exemplo que Ele veio nos dar. Crer é viver com a humildade e com a compaixão que fez Deus descer e habitar entre os homens. É viver em constante e íntimo relacionamento com o Criador que te reconciliou a Ele na cruz. É não julgar, mas sempre ajudar no reerguimento do angustiado. É submeter todas as opiniões à verdade revelada por Ele mesmo na palavra, para orientação de todo que a estuda. É viver a nova vida que Ele te deu, pois nele você morreu para as trevas. Muitos permaneceram nas trevas pelo fato de que muitos que dizem crer não sabem o que é crer de verdade. Se você realmente crê, então viva! E muitos mais crerão no Deus vivo que te transformou. Seja a mensagem, aceite a vida eterna que lhe é dada e então se mantenha nela pela graça, poder de Cristo. Se você crê e passou das trevas para a maravilhosa luz, então ao invés de celebrar a carne, venha desfrutar momentos em meio à criação de Deus e na companhia de uma grande família que deseja se fortalecer e viver o que creem para a honra e glória do eterno Deus que nos criou e redimiu. Qual será sua resposta?